Boa notícia, boa notícia. Faz parte. É foda, meu. Já falei com algumas pessoas assim, uma coisa. Ver um trabalho dessa forma de resgate, como foi feito pelo Branco, pelo Fábio Guerra, pelo Vitor, enfim, pelas pessoas que participaram, e que por muitos que estão aqui presentes, talvez não conheçam o trabalho desses rapazes, são jovens, né? Pessoas que estão, uma nova safra que está pintando, eu digo assim com muita propriedade, pelo fato da minha idade, de algumas pessoas que estão aqui dentro. Entendeu? Como o próprio Silva, que já tem uma história, como o próprio Macedo, que vai daqui a pouco falar aqui também, e algumas outras pessoas que já viveram Nova Iguaçu. Vindo dessas pessoas que são novas dentro desse contexto todo, retratando um trabalho tão bacana de um espaço que marcou numa época tão triste da nossa história, aqui em Nova Iguaçu. E um trabalho muito bem feito, por sinal. Eu fico muito feliz de estar não só assistindo, mas participando dessa nova safra de pessoas que estão levantando a bandeira das questões culturais aqui da cidade. Então, parabéns ao Fábio, parabéns ao Branco, ao Vitor. E, tipo assim, e as pessoas que participaram desse processo maravilhoso, que por muitos, né, influenciaram, porque só fiquei um pouco triste que eu também participei desse processo também e não fui convidado, seu Branco. Só fico triste porque participei desse processo também, não fui convidado, mas tudo bem, não veio o caso. Mas isso contribuiu muito para, anos depois, uma outra etapa também de vida e de fase dessa cidade, ter surgido outros espaços, né, e contribuir também de forma cultural. Então eu quero parabenizar ao Branco, dirigindo, ao Vitor, enfim, o produtor executivo, ao Fábio Branco, que também não está aqui presente. Ao Guerra, que não está aqui presente. Enfim, essa nova safra de pessoas. Bacana, bacana. Que a gente vai ter mais palmas para eles aqui que estão aqui presentes. Parabéns.